Jair Renan, o filho 04 do ex-presidente Jair Bolsonaro, se filiou ao PL, Partido Liberal, nesta segunda-feira, dia 25 de março. Ao lado do governador de Santa Catarina, Jorginho de Melo, Jair Renan anunciou a pré-candidatura a vereador de Balneário Camboriú. Compatriotas sulistas, quero comunicar a todos vocês que hoje eu me filiei ao PL. Sou pré-candidato a vereador em Balneário Camboriú. Quero agradecer ao governador Jorginho de Melo por essa grande honra em fazer parte do time PL, anunciou Jair Renan.